Ele morreu, galera! O Magna Charge, ele morreu! Quem usarei agora? Vou usar um que pediram bastante, que é. Oito patas normais! Beleza, vou ter que usar o Wash Buckler, né? Fazer o quê? Trágico, galera. Meu Deus, ele tava com pouca vida. Ainda tá no modo difícil. Mas que má sorte. Tudo bem, vamos lá. Tem que achar mais uma engrenagem. Matei esse bicho aqui. Ai, não. O seu navio zarpou. Desse jeito eu vou morrer também. Peguei comida. Ai, ai, ai! Meu Deus. Ali tem uma área da mental de magia. Vamos lá, então. Ué. Não preciso de mapas. Vamos virar você magia. Precisa de um Skylander de magia para... Vamos lá, pegar o Skylander de magia. Ai, ai, ai. Pronto. Oito patas normais. Wash loop. Abre aqui. Skylanders do elemento magia são mais fortes nesta zona. Olha lá, as áreas de magia são as mais bonitas, galera. Olha que legal. Ah, essa área é bem legal. É estilo Mario. Só que você não mata o cara quando você cai em cima dele. Tem muito chope aqui. Volta ali. Consegui. Voltando. Ai, não era pra pular. Meu Deus, muito burro. Mago com que vida. Adeus, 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 adeus. Vou deixar vocês pra trás. Ai, meu Deus. Não, eles vão pular. Ah, caiu. Lixo. Volta. Isso. E aqui, peguei. Ui. Vamos ver o que tem nesse presente. Espero que seja um chapéu. E não, um tesouro lendário. Um baúzinho. Lixo. Tesouro lendário. Baú de bolhas. Virando a maré. Voltando. Oh, yeah. Vamos voltar aqui para o Wash Buckler normal. Oito patas normais. Oito patas normais. Nesta zona. Beleza, vamos lá. Wash Buckler, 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 Wash Buckler. Ele é fraquinho, eu tenho que upar ele. Fraquinho, fraquinho, menininho, fraquinho. Tem zinheirinho. Não preciso de mapas. Uou. Deixa eu ver aqui. Empurra. Empurra. Ok. Sobe, sobe. Sobe, sobe, sobe. Empurra. Empurra novamente. Aconteceu algo. Beleza. Pula aqui. Eu vou pegar aqui essas coisinhas bonitinhas. Beleza, pegar uma carona aqui, né? Ai, meu Deus. Pronto. Ai, droga. O que tem? Ai, não. Droga, eu saí, mas tudo bem. Pensava que tinha coisa ali, mas não tem, não.
Ué, não tem que girar? Ah, tá. Ê, Cooper Boo. Volte para o barril, não, é barco. Boia. Navegando em frente. Agora, quando estiver lutando na arena, não vá correndo com toda a vontade de destruir. Você tem que ter estratégia. Sem estratégia, vai parecer um morcego numa pilha de cenouras. Amargo, confuso, com fome e logo inconsciente. Aprenda comigo, Skylander. Porque quando eu era campeão invicto nas arenas, eu ia lutar barbatana à mão com o nariz com martelo. Um sujeito que podia derrubar você só estalando os dedos na sua direção. E eu não tinha nenhum plano em mente. A gente deu volta e volta naquela arena, tocando golpes lendários pelo que parecia 2 ou 3 dias. E pra ser sincero com você, eu tava ficando meio cansado. Então, bolei uma estratégia bem ali na hora. Apostei com o Narisca que eu era tão forte que conseguiria nocautear com 2 socos. Ele riu e apostou que ele era mais forte e conseguiria me nocautear com 1 soco só. No fim, ele tinha razão. Eu venci por nocaute. História verídica, Skylander. Barbatana esquerda no coração. Virando a maré. Isso aqui é o mais perto que posso chegar. Mas você ainda consegue ir até lá. Cuidado com o perigo. Estou arrebentando. Beleza. Morre. Morre, seus malditos. Ai, droga. Ai, não, estou morrendo, galera. Isso não é possível. Ai não, vou morrer! Vou morrer! Ai, quase que morri! Salve a vila! Você nos salvou, Skylander! E agora esse círculo mágico está funcionando novamente! Você pode levar o círculo mágico para o Flash Fim Ancestral! Há muitas pessoas aqui que querem te agradecer! Por que não dá uma passada pela vila? Tem um cara de gente que quer passar pela vila? Calma. O que é isso? Uou! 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 Maldito. Ai, Deus, tô em cima dele. Ah! Vem uma boia. Ei, amigo. Okay. Apenas Skylanders de água e Apenas Skylanders. Tudo bem, vamos então fazer aquela combinação clássica de água com morto-vivo. 8 patas. Uou, Wash Shift. Go Wash Shift. Beleza. Vamos ver o que tem aqui nesse... Tá. Preciso de comida. Ai, meu Deus, preciso de comida. Ai, enquanto eu fico na área, eu vou ganhando ponto, eu acho. Aí, consegui. Mata, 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 matei. Interessante. Que isso? Navegando em frente. Aí, tá certo? Que legal. Não sei o que eu fiz. Consegui los chapéuzito. Mentira, só firelada. 2% de escotãozinha. Saindo daqui, saindo daqui, saindo daqui, saindo daqui, saindo daqui, saindo daqui, saindo daqui. Pula, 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 pula. E agora volte a sua forma normal. Oxe, Buckler. Aí, não tem encaixado direito. Tava ao contrário, o corpo com a perna. Tudo bem. 8 patas normais. Beleza, agora vamos embora. Não quero visitar essa vila maldita. Não, vou dar uma entradinha aqui. Deixa eu só conferir. Aqui tem um joguinho, né? Vamos fazer um joguinho. Só um joguinho, sim, basquinho. Meu Deus. Aham. Ué, cadê o outro botão?
Ah, entendi. Entendi. Ele baixou. Não. Isso. Beleza. Volta. Isso, volte. Agora vai de novo. Exato. Que menino lixo. Exato, agora junte. Conseguimos. Três sinais. Baú do tesouro. Beleza, consegui muito dinheiro. E agora vamos partir deste lugar. Vamos partir deste lugar. X. Ali tinha um soldinho. Meu Deus. Skylanders do elemento magia são mais fortes nesta zona. Tá, Skylanders do elemento magia são mais fortes nessa zona. Beleza. Estamos aqui nesta área de los peões. Los peõezitos. Quem tem habilidade de peão é só o Free Ranger e o Doomstone. Doomstone não estreou, então vamos de Free Ranger. Oito patas normais. Beleza, vai. Bom, essa daqui é meio chatinha. Que não dá pra controlar muito bem aqui o os giros que o cara dá. Ai! Eu consigo. Vou ter que chegar ali no meio. Ai, não volta. Ai! Aí, consegui. Tem mais dois ainda. Próximo. Mais difícil porque já tem coisa fora. Não, volta, volta. Não caga, não caga. Isso! Beleza? E o último. Estátua de locals. Não, falta ali. Consegui! Ai, consegui, boa! Você venceu! Oh yeah, você venceu! Wash Ranger, boa! Good, curti o Wash Ranger, curti! Agora balança, vamos ver o que tem aqui! Chapéu! Nossa, isso é um chapéu! Pera aí, o Wash Buckler também usa chapéu! Como será que ele sem chapéu? Vamos ver. Cadê o chapéu de pirata? Nossa! Que isso? Ele usa uma pedra na cabeça? Que negócio bizarro, galera. Que negócio bizarro. Pai, eu acho que ele continua aqui. Oi. Beleza. Ei, o que você tá fazendo com o meu Bulldog? Não. Tô amaldiçoando o Bulldog dele, deixando tudo mal. Zog do mal. Borg, zog, zog do mal. Você precisa salvar o meu povo. Caraca, peraí. Eu vou usar o Wash Loop. Tadã. Por quê? Porque estamos na área elemental de magia. Então eu quero usar o Wash Loop, tudo bem? Tudo bem? Não reclame. Legal. Olha o que fizeram com a minha parceira ali com os cristais. Aqui, me acerta, filho. Oh, não. Nossa. Tô morrendo muito, galera. Morrendo não, sendo acertado. Aí.
Pronto, agora eu consigo. Aê, consegui. Você está bem? Uou, consegui. Skylander. Não saberia o que fazer sem ela. Vamos continuar aqui. Pra cá. Skylanders do elemento tecnologia são mais fortes nesta zona. Beleza. Ui. Ai. Ui. Caí. Meu Deus. Nossa, fui salvo. Ai, meu Deus. Eu vou morrer. Vou morrer aqui, galera. Foge! Dumbo, aqui. Pronto. Pega aqui. X. X. E aí, eu vou salvar o peixão lá? Acho que agora é a hora, Skylander. Salvar o peixe. Skylander do tipo água. Volte, Wash Buckler. Você consegue. Oito patas normais. Go, Wash Buckler. Beleza, um já foi. Eu tô quase morrendo também. Beleza. Morre. Vai morrer, vai morrer. Morrer. Morreu. Vem. Subiu de nível. É, beleza. Navegando em frente. Nossa, galera. Pô, tô com preguiça de fazer esse negócio aqui. Preguiça. Vamos salvar o bichão primeiro, porque ele tá sofrendo aí, ó. A cara de dor dele. Destruir os quatro cristais. Estou. Todos os quatro cristais para ajudar o Flash Fin. Quebrei um? Não. Falta quebrar. Isso. Beleza. O desafio de portal eu mostro em outro episódio. Tem bastante desafio de portal. Então eu mostro. Vai, eu acho o Buckler. Onde vim parar, meu Deus? Baixa o Buckler, você consegue? Quebra! Sensacional, Skylander! Consegui! Quebra! Uai! Elementalista! Conseguido! Último! Quebra! Você conseguiu. Bem-vindo de volta, Skylander. Graças a você, o Flash Fin Ancestral está salvo. E o seu poder voltou para a Toca de Madeira. Na verdade, a chefe disse que tem magia suficiente aqui para chamar um amigo seu. Você deveria ir falar com ela no hangar.